E aí pessoal, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. E hoje vou estar fazendo um vídeo top mais pra vocês. Pessoal, vou esquecer só tendo os nossos filhotes com adoro gigante no viveiro aqui, pessoal. Esse aqui era o viveiro aí do Spiriqui, tá vendo aí pra vocês verem aí, ó. Olha aqui, ó, eu arrumei ele aí, pessoal. Troquei o pó de serra, ó, coloquei o pó de serra novinho, tá vendo? Top aí. E vamos começar a soltar elas aqui. Que eu só coloco aqui o pezinho aqui pra vocês verem melhor, beleza? E por que que eu vou soltar elas aqui, pessoal? Elas estavam lá embaixo, só que os meus outros codornos começaram a nascer. Assim esses filhotes nasceram, daí 2 dias eu já comecei a colocar uns outros ovinhos na chocadeira. E ele já começou a nascer e eles ficam lá no lugar que eu coloco os outros filhotes. Que lá já tem lâmpada, tudo certinho, né? Então eu vou passar eles pra cá e já vou cair pegando os outros filhotes que nasceram e passando pro lugar deles, beleza? Então, se você quiser ver o vídeo, pessoal, acompanha aí, beleza? Eu vou trazer o vídeo para vocês dos filhotes também que nasceram. Esses filhotes aqui, pessoal, calma que já estão. É o filhote das minhas codornas gigantes, como vocês sabem, né? Dos ovos das codornas que eu vim para vocês. Então, como vocês podem ver aí, realmente, pessoal, nasce os filhotes tudo. Olha que coisa mais bonitinha. Tem essas codornas branquinhas, solteiro da Golden Machure, que vendo? Então, tá muito bonito nossos filhotes, pessoal. Esses aqui são filhotes das nossas matrizes que eu vendo ovos férteis. Então, se vocês quiserem comprar ovos férteis aí para sua casa e para ter um filhote bonito como esses aqui, olha, é só me chamar lá no WhatsApp que eu envio para todo o Brasil, beleza? Nasceu da gigante, das chinesinhas. Logo, logo já vou ter trazendo as chinesinhas também. Vou ter trazendo a gigante, vou ter colocando as chinesinhas aqui também, porque eu preciso do local lá para colocar os outros filhotes que nasceu, que é nascendo bastante filhote. Olha que show de bola, pessoal. Branquinho, ó, todo branquinho. Eu acho muito lindo, pessoal. Essas codornas toda branquinha, tá vendo? Show de bola. Vamos pegar uma outra aqui, ó. Olha aqui, ó, codorna parda gigante. Olha aí a parda aí, que coisa mais linda, ó. Isso aqui é uma pardinha gigante. Olha aí para vocês verem. Que lindo, pessoal. Se vocês, esses filhotes que eu tô pondo chocar agora, pessoal, alguns aí, maioria na verdade, vão estar vendendo os filhotes. Se eu acho que vou ficar vendendo, na verdade, eles querem no tamanho de começar a vender, pessoal. Esse tamanho que eles estão aqui já tá aí na idade de começar a vender. Olha que marronzinha mais linda, pessoal. E olha o tamanho aí, ó, para vocês verem. Como já vai parar aqui. Olha aí que show de bola, tá vendo? Bora pegar outro aqui, ó. Mais uma marronzinha linda, pessoal. Se você, pessoal, gosta desse tipo de vídeo, já comenta aí, já se inscreve, beleza? Que é vídeo todos os dias para vocês. Olha que show de bola aí, essas codorninhas, pessoal. Top demais. E o melhor, pessoal, se você quiser aprender como criar codorna passo a passo, eu criei um mini curso grátis para vocês, pessoal. 100% grátis, tá aí no meu canal, beleza? Se vocês entrarem no meu canal e Alex Criações, vai lá em playlists e na playlist vocês clicam em curso como criar codorna passo a passo. Lá tem vários videoaulas para vocês, ensinando vocês a como que aí, ó, cuidando da melhor forma desses filhotes de codorna, como é que tá colocando os ovos chocar, pessoal. Ensinando vocês a fazer um viveiro top, show de bola, que é o viveiro que eu uso. Então tá valendo muito a pena e é 100% com craques. Então vai lá e aproveita, beleza? Ó, tem até uma flox aqui no meio. Olha aí, ó, uma flox. Linda também essa flox, pessoal. Show de bola. Olha aí para vocês verem que top, tá vendo? Vamos pegar próximo aqui. Olha aí. Mais outra marrom, tibetã. Na verdade, esqueci, é Tuxedo, acho que é Tuxedo, pessoal. Esqueci o nome. É porque tem uma que não tem. Eu sempre esqueço na hora que eu tô fazendo os vídeos. É porque aqui é tudo marronzinha. Eu acho que tibetã. E aqui tem essas listas que é Tuxedo. Eu confundi o nome, mas eu vou dar uma olhada e deixando certinho pra vocês, beleza? Olha aí que show de bola. Aqui, ó, uma Golden Machure. Olha aí pra vocês verem, ó. Golden Machure, linda também. Olha aí. Top, tá vendo? E tem mais, pessoal. Aqui tem 20. Eu peguei 20 aqui, por isso que eu não tô contando. Aí depois eu vou lá e pegar mais 20, beleza? Olha aqui, ó. Outra marrom aí. Show de bola. Vem cá, aqui já não tem as pintas brancas. Ó, e tem, olha essa qualidade, pessoal. Essa qualidade você só encontra aqui no Criatório Alex Criações. Olha que show de bola essa aqui. Olha essa marrom, pessoal. Isso aqui é uma marrom com branco, é pintadinha como se fosse uma flox, só que marrom e branco. Essa aqui é linda, essa aqui é show de bola também. Só encontra aqui no Alex Criações, pessoal. Então, ó, já tá acabando aqui as nossas codorninhas, beleza? Vou mostrar pra vocês eu soltando todas aí. Então, acompanha pra vocês não perderem. É uma mais linda que a outra, pessoal. Olha, é uma codorna mais linda que a outra. E as últimas que eu vou soltar vai ser as chinesinhas. Então, fica até o final pra vocês verem as chinesinhas, como é que elas estão, uma gracinha, pessoal. Codorna chinesinha é muito bonito, filhotinha. Essa nasce muito pequenininha mesmo. Olha, show de bola. Mais uma branquinha aí. Vamos ver a próxima aqui, ó. Aqui, ó. É uma parda. Olha a parda aí. E é uma fêmea. Uma parda fêmea, tá vendo? Show de bola aí, como vocês podem ver. Vamos pegar a próxima aqui, ó. Olha isso. Ó.
Mais uma fêmea aí, linda, pessoal. Linda demais. Mais uma fêmea. Top. Também incrível aí, ó. Nossa, os codornos. Vou pegar um foco pra vocês. Que acabando. Eu vou soltar aqui mais rápido aqui, ó. Aí, ó. Mais duas aqui. Tem mais uma marrom. Outra marronzinha. Essa aqui também é toda marrom. Pega um foco, ó. Toda marrom que vem cá. Não tem as pintas brancas. Aí, se eu não me engano, é a espeta. Olha, ó. Bora pegar. Próximo aqui. Só que eu acho que eu tô confundindo, não. Acho que a toda marrom é a Toshita. Só que eu tô confundindo o nome aqui. Olha, mais uma parda aí. Show de bola. E a última, ó. A última aqui. E como é que elas já estão, ó? Já começaram aí, ó, ciscar aí, tá vendo? Show de bola. E bora lá pegar o resto. Peguei a segunda remessa aqui. Agora eu vou esquecer o que nessas codornas gigantes. E a próxima eu vou esquecer o que agora já é as codornas chinesinhas. Então continue para vocês não perderem, pessoal, as codornas chinesinhas, que elas são muito lindas, ó. As outras que eu solguei, como é que elas já estão aí, tá vendo? Começando a ciscar aí já. Show de bola. Tem umas aqui. Então bora começar a solcar elas rapidinho para o vídeo não ficar muito grandão, beleza? Olha aí, você vê, ó. Tem até um aqui, ó, em que ficar querendo entrar lá dentro de novo. Então bora pegar a próxima aqui, ó. Show de bola, pessoal. Peguei, ó, primeira aí, uma branquinha. Olha que show de bola essa codorna branquinha, pessoal. Olha só que a gente queria pegar foco, não, ó. Linda, pessoal. Essas branquinhas são muito lindas mesmo, aí, ó. Mas se você quiser que essas codornas, pessoal, na casa de vocês, é só me chamar lá no WhatsApp que eu envio para todo o Brasil. Olha aqui para vocês verem, ó. Que codorna linda, pessoal. É uma mais linda que a outra. Que nem como você falar assim qual que é mais bonita, pessoal. É muito top mesmo, olha. E aqui tem água automática para elas. Agora vai facilitar um pouco, porque o mais chato aí é a água, pessoal. Mas como já tem água automática, olha aí, ó, uma parda aí, ó, mais uma aqui. Fêmea, olha para vocês verem as pintinhas no peito dela aí, tá vendo? Show de bola. Vamos pegar a próxima, que é mais outra parte aqui, ó. Ó, mais uma fêmea, pessoal. Saiu bastante fêmea. Olha aqui para vocês verem, ó. Mais uma fêmea, graças a Deus aí. Saiu bastante fêmea nesse lote aqui. Vamos ver se tem mais uma fêmea das pardas aqui, ó. Vamos ver. Ó, esse aqui é o macho. Olha o peito laranja dele, ó. Esse aqui é o macho, tá vendo? Olha o peito laranja aí, isso aqui já é o macho já. Deixa eu pegar uma outra parda para ver se é fêmea ou se é macho. Que as pardas dá para saber se é fêmea ou se é macho. Aqui, ó, esse aqui é outro macho. Olha o peito laranja dele aí, tá vendo? Só porque eu falei, agora começa a sair só macho. Vamos ver aqui, ó. Ó, essa aqui é uma fêmea. Olha o peito dela aí, ó. Tá vendo? Olha o peito de uma fêmea aí, pintadinho. Vamos ver se tem, se a outra é fêmea. Que essas aqui dá para saber se é fêmea ou se é macho. Olha aí, calma aí, ó. Mais uma fêmea. Olha o peito dela aí, ó. Pintadinho aí, tá vendo? Show de bola, mais uma fêmea aí. Deixa eu ver a próxima aqui. Tem só mais uma parda. A última parda aqui também é fêmea. Olha a última parda aí, ó. Olha o peito dela aí, ó. Pintadinho, tá vendo? Show de bola. Tem mais uma fêmea. As branquinhas não dão para saber, pessoal. As branquinhas é mais difícil para saber. Não dá para saber se só olhando, não. A gente tem que esperar aí, dar os 45 dias. Aí você vai saber se é macho ou fêmea, né? Que aí você olha pela cloácula dela. Se sair uma espuma cloácula, é porque é macho. Se não sair, é porque é fêmea. Então, ó, mais uma branquinha, show de bola. Ó, tem uma gorda machura meio doentinha aqui. Tem que dar um remedinho pra ela aí, beleza? Ó, as marronzinhas também é a mesma coisa. Uma saiu lá na greca lá, pessoal. As marronzinhas é a mesma coisa também. Não dá pra saber só olhando assim, beleza? E vamos pegar aqui o resto. Vim trazer lá o resto das codornas e as chinesinhas que sobraram. Ó, mais uma bonitinha, marronzinha, linda aí, pessoal. Show de bola. Deixa eu pegar a próxima aqui, ó. Ó, branquinha aí. E saiu já também. Peguei a última aqui, como vocês podem ver. Uma marronzinha. Vamos soltar ela. Então, olha como é que elas já estão aí, ó. Olha, ó. Aí, tá vendo, ó? Olha que coisa mais bonitinha, pessoal. As codornas. Olha que menino bebê água, que eu não bebi do que é o macho. Que eu nem mostrei ainda onde é o bebê do que é o macho dela. Deixa eu pegar uma aqui. A gente põe o bico deles ali, ó. Olha pôr no pé. Pra eles saberem o que que é. Olha lá, o outro que eu nem mostrei já tá bebendo, pessoal. Olha que coisa mais fofinha, olha lá. Nem mostrei, já vieram bebendo bebedouzinho automático. Será que vai gostar dele, pessoal? Vai pra vocês verem aqui, show de bola. As outras ali, lá no canto tem mais. Aqui tem mais, tá vendo? Olha aí que coisa mais bonita. Vou colocar esse aqui, só pra evitar deles passarem lá pra fora. Então vamos lá pegar o resto agora. Peguei as codornas chinesinhas e bora soltar aqui no verde das codornas. Elas são muito pequenininhas. Olha o tamanhozinho desse aqui, ó. Primeiro que peguei aí, ó, uma marronzinha, show de bola. Pegar um foco para vocês verem, ó. É tão pequena que eu pegar foco é difícil. Ó, e ela sai nessa grade. Essa é tão pequena que a grade da gaiola nem tem querer segurar ela. Vez quando sai um ou outro aqui, não, que eu tô pegando, ó. Vamos pegar aqui, ó. Ó, a próxima que eu peguei é uma branquinha.
Olha que show de bola essa codorna branquinha, pessoal, muito bonitinha mesmo. Se vocês, pessoal, querem comprar os ferks dessas codornas chinesinhas, já me chama lá no WhatsApp, beleza? Que eu envio para todo o Brasil. E só para vocês terem uma noção, essas codornas chinesinhas é do mesmo tamanho dessas codornas gigantes que vocês estão vendo ali atrás, ó. Aqui, ó, uma silver, tá vendo? Uma cinza, pessoal, silver. Olha que codorninha linda, show de bola aí para vocês, beleza? Infelizmente, pessoal, essas codornas aqui eu já vendi elas todas, beleza? Aquelas todas vendidas aí, essas aqui, ó. Aqui tem uma parda muito linda, pessoal, essa pardinha aqui, codorninha mais bonitinha. E aqui também, só um filhote aí das minhas matrizes, beleza? Então tá muito linda aí, show de bola. Olha, ó, mais uma branquinha aqui, olha, linda demais também, tá vendo? Bora pegar a próxima aqui. Bom, que eu nem reparei se dá pra ver se já é macho ou não. Deixa eu começar a ver. É que o macho tem a coleirinha no pescoço. Só que dessa idade eu não sei se dá pra ver. Vamos começar a reparar aqui pra ver, ó. Ó, deixa eu ver se tem a coleirinha no pescoço. Ó, essa aqui já tem a coleirinha no pescoço. Também falei com vocês aqui, ó. A coleirinha no pescoço aí, ó. É o macho, que eu já nem tava reparando. Que essa aqui é o macho. Vamos ver as outras também se é macho ou se é fêmea. Ó, essa aqui não tem coleirinha nenhuma, não. Aí vamos ver, né? Se é macho ou se vai ser fêmea. Ó, deixa eu ver. Se algum outro tiver, porque dele é. É, pessoal, deixa eu ver essa aqui, ó. Essa aqui é começando com a coleirinha no pescoço. Que esse aqui é o macho, aquela de lá era uma fêmea. Vamos ver a próxima aqui. Aí, ó. Ó, calma aí, Zé. Ó, mais uma fêmea aqui. Vamos ver o próximo aqui. Ah, não quer nem vir cá, não, ó. Vamos ver. Aí, ó. Mais uma. Agora tem só mais duas. Que é difícil pra pegar, hein. Aí, ó. Peguei a. Ih, voou também. Vamos pegar a última aqui. Ó, olha aí. Ah, saiu voando aqui, pessoal. Essa é a arisca, ó. Mas olha aí como é que tá aí a nossa codorninha. Eu vou lá soltar o resto aqui agora, que tem um restinho de codorna gigante lá. E vou com vocês com todas aqui.